Defeito crônico aí na linha Fiat, veículo para de acelerar do nada, TBI às vezes fica silencioso e às vezes fica fazendo um barulho estranho e você fica na dúvida aí qual é o problema do veículo. Você pode vir aqui certeiro, rapaziada, abrir o TBI ali, ó, vai ter essa engrenagem, ela costuma bastante aí, isso aqui é crônico, né? Quebra bastante na linha Fiat, quebra os dentes aqui, ó, e ocasiona que o veículo não acelera de maneira alguma, beleza? Aí a galera muitas das vezes fica caçando chicote, fica caçando outro tipo de problema, sendo que o problema está no próprio TBI, beleza? Você resolve aí, não só fazendo a troca do TBI, mas também fazendo a troca simplesmente ali do kit de engrenagem, né? Do TBI, fica mais barato e fica a mesma coisa, né? Vai funcionar ali a mesma coisa, vai estar resolvendo seu problema bem mais barato, beleza?